Taria, velho. Esquecido, agitei. Mano, Wand, por que você ruxou aquela palha de um trator, velho? Que porra foi aquela? Que palhas? Do carro ali, mano. É que eu sabia que você tinha dead heart que você ia grindar, mano. Nossa, então você me comeu, meu. Eu puxei o hit de muito longe, porque eu falei, mano, será que ele vai esperar que eu vou tentar buscar um hit? Acho melhor pra mim.
Pero... Ai, eu errei o gen, velho. Eu errei o gen, velho. Eu fui pro gen que o Stanley tava fazendo, mano.